O governador Eduardo Leite, o vice Ranolfo Vieira Júnior e parte do secretariado foram à Assembleia Legislativa para entregar a proposta de reforma tributária do Estado. O ato foi acompanhado por parlamentares e pelo presidente da Casa, deputado Hernani Polo. O conjunto de medidas elaborado pelo Executivo Estadual visa redistribuir e modernizar o sistema fiscal gaúcho, com o objetivo de gerar ganho de competitividade às empresas e simplificar a relação dos cidadãos com os tributos. Hoje a gente vê um sistema bastante complexo, né? Um emaranhado que muitas vezes gera um custo oculto às empresas. Elas precisam de uma grande estrutura para entender o sistema tributário, para pagar os impostos. Então, tudo aquilo que for simplificar, desburocratizar o sistema tributário, nós estaremos, dessa forma, dando melhores condições de competitividade aos nossos setores produtivos. A reforma tributária havia sido apresentada à sociedade no mês de julho. De lá para cá, o foco do governo foi dialogar com os parlamentares e as entidades que representam os setores econômicos do Estado. E recebemos muitas contribuições e fizemos várias alterações, entre elas, por exemplo, a redução da alíquota modal que nós previmos fazer escalonadamente em 3 anos de 18 para 17%, nós vamos fazer direto de 18 para 17% já no ano que vem. Então, no ano que vem, a alíquota básica, a alíquota modal, cai de 18 para 17% e não mais de forma escalonada. Também em 2021 está prevista a diminuição das alíquotas da gasolina, álcool, energia e comunicação de 30 para 25%. A redução deve gerar uma queda de arrecadação de quase 3 bilhões de reais ao Estado no próximo ano, sendo que cerca de 850 milhões é a parte que iria diretamente aos municípios. Por isso, a reforma traz medidas compensatórias, que irão garantir o nível de investimentos e de serviços públicos prestados pelo governo estadual e pelas prefeituras. Uma das mudanças é o aumento da alíquota de IPVA, de 3% para 13,5%. O detalhamento dessas medidas foi feito aos jornalistas em coletiva de imprensa virtual. A gente está reduzindo a tributação de ICMS. O ICMS vai cair, com a nossa proposta, 1 bilhão. A gente está compensando essa perda de ICMS, entre outras formas, com o IPVA e com o ITCD. Por quê? Porque nós entendemos que é mais justo cobrar mais sobre o patrimônio do que sobre o consumo. Porque quando eu tributo o consumo, eu retiro capacidade de compra, de consumo da população. A reforma também traz uma iniciativa pioneira no Brasil. Proporcionalmente, o ICMS onera mais quem ganha menos. Isso acontece porque todos pagam o mesmo imposto ao comprar num mercado ou numa loja. Uma família que ganha até R$ 1.900 por mês destina quase 15% da sua renda para ICMS embutido no consumo. No caso de uma família que ganha mais de 23 mil, esse índice cai para 3%. Por isso, o governo está propondo um fundo de devolução para famílias de baixa renda. Para famílias cuja renda é de um salário mínimo mensal, o retorno será de 40%. Dois salários mínimos, 20%. E três, 15%. A intenção é que os valores sejam pagos através desse cartão. Vamos fazer no ano que vem famílias até um salário mínimo, no ano seguinte até dois salários mínimos e no terceiro ano, em 2023, até três salários mínimos vão ter o direito de ter acesso a esse cartão para receberem de volta parte do imposto pago. E a política de distribuição vai ser a disponibilização desses cartões nas agências do Banrisul. Para que as medidas tenham validade a partir do próximo ano, o projeto deve ser apreciado na Assembleia até o fim de setembro. Por isso, a reforma irá tramitar em regime de urgência. Portanto, nós temos até setembro para votarmos. Então, a partir de hoje, protocolado, nós teremos aí na metade de setembro já condições do projeto estar em deliberação dos senhores e senhoras deputados. E durante esse período, seguimos conversando e buscando entendimentos para essa importante mudança.